Por favor, pode avisar Jesus que eu e os irmãos dele estamos aqui? Está muito cheio para entrarmos. Se ele puder vir um instante. Pode deixar, eu vou falar com o mestre. Obrigada. Por nada. Mestre, tua mãe e teus irmãos estão lá fora. Querem falar com o senhor? O que digo a eles? Quem é minha mãe? E quem são os meus irmãos? Não entendi. Como, senhor? Aqui estão a minha mãe e os meus irmãos. Qualquer um que fizer a vontade do meu pai, que está nos céus, este é meu irmão, minha irmã e mãe.